Bom, boa noite. Eu tô aqui com toda a roupa que eu lavei na Electrolux e eu preciso centrifugar bem essa roupa. Então eu vou adicionar aqui nas roupas da Vantage. A Vantage gospe a água longe. Falta o tempo total, 12 minutos. Oi, vem aqui. Vem aqui. Tô com um neném vidrado aqui na máquina. Oi?
Agora ela para, desliga a bomba e acelera até a máxima. E uma boa parte disso com a bomba desligada. Bomba desligada, silêncio absoluto. Seis minutos, exatamente como no meu vídeo. A água saindo da roupa. A bomba está ligada. Praticamente não se ouve. Agora está em máxima, 1000 RPMs, 9 minutos. Pronta para concluir a centrifugação. Descer.
Quer? Rápida, objetiva, não enrola e ainda tem uma suspensão fodida. Eu usei ela muito pouco em março, 4 ciclos só. Com esse você vai totalizar 5. Acho que foram só 4 centrifugações. Fevereiro 12. Tá freando. Bom, já parou de acelerar. Igual ela marcava 12 minutos. São 12h20. A precisão de tempo dela é muito grande. Mil RPMs, pronto para ir para a secadora e 12 minutos, nada de 25. É isso aí.